Vereador Marcos, saúdo Vossa Excelência, que conduz os trabalhos na tarde de hoje, como saúdo também e agradeço a vereadora Evelyn, inclusive pelo tempo, vereador Adriano e vereador Jefferson. Quero saudar, além de você, saudar quem está conosco no plenário e saudar quem está ou vai nos acompanhar em casa. Nós, vereadores, que cuidamos das políticas públicas, nós temos nossas prioridades. Eu tenho trabalhado muitas prioridades nesta casa. Senhores e senhoras que acompanham sabem, eu tenho cuidado da saúde, da educação, da assistência, da habitação, do emprego e renda, de todas as áreas. Mas se tem uma área que eu tenho trabalhado, e talvez seja, vereador César, sim, a área que eu tenho trabalhado com mais afinco nestes quase 20 anos de Câmara de Vereadores, são as áreas irregulares do município de Blumenau. E para termos um número quase que exato, na sua totalidade, hoje Blumenau tem em torno de 4.940 ruas. Vereador Adriano, destas, 3.450 ruas, mais ou menos, são nominadas. 1.492 ruas não têm identificação. Cerca de 450 são oficiais do município, que são as conhecidas como ruas inominadas. 540 ruas, hoje, das 546, 540 ruas são identificadas como ruas de placas amarelas ou brancas, e cerca de 500 ruas não têm identificação nenhuma no município de Blumenau. E por que eu digo isto? Para a gente colocar um pouco dos números. Eu acompanhei uma resolução da Corregedoria do Tribunal de Justiça de 98, e com base nesta resolução de 98 da Corregedoria, eu produzi a Lei Complementar 273, conhecida como Lei das Placas Amarelas, vereador César Sim. Ainda com base nessa construção, ajudei a produzir naquela época a Lei Complementar 295, a lei identificada como projeto e o programa More Legal. Passado esse tempo, eu já acompanhava, nasceu o Estatuto da Cidade, Lei Federal 10.257, de 2001. Paro aqui para dizer que em 2005, para não parar o trabalho, eu encaminhei uma indicação, isso, ou seja, há 11 anos, eu encaminhei uma indicação ao governo de Blumenau, vereador Adriano Pereira, solicitando ao governo que se atentasse para as zonas de especial interesse para fim de regularização fundiária, as ZEIS, e identifiquei algumas das áreas irregulares do município de Blumenau. Vila Feliz, Vila Vitória, Vila Bromberg, Morro da Dona Edite, loteamento do Correia, loteamento do Arthur, dentre as tantas áreas do município de Blumenau. Cidade Jardim 1, Cidade Jardim 2, e assim sucessivamente. Figueira, Inês Radavelli. Tá? E o que aconteceu nesse tempo, vereador Marcos da Rosa? Muito pouco. 11 anos. E muito pouco aconteceu. É bem verdade que foram declaradas ZEIS em 2009 em algumas áreas, mas só declararam ZEIS em algumas áreas, depois pararam, buscaram 176 milhões de reais que eram para ser investidos em quatro áreas, na Coripós, na Pedro Kraus, na Araranguá e na Garuva. Naquele período, o então vice-prefeito, que estava na Secretaria de Habitação, enganou a população, período pré-eleitoral, enganou a população, reuniu as comunidades e os projetos não foram feitos e conseguiram perder
estes 176 milhões de reais que resolveriam boa parte dessas ruas de placa amarela. Andaram um pouco depois, ainda não concluso, o Horto Florestal, mas já receberam o Horto Florestal totalmente delimitado e esquadrejado, encaminhado? Como receberam a Vila União também totalmente definida? Atenderam algumas coisinhas obrigatórias, porque era impossível deixar, por exemplo, a Vila União sem água e sem energia? Mas para o além disto, nada. Ou muito pouco para aquilo que nós esperávamos para Blumenau. E digo muito pouco porque eu dei, vereadora Evelyn, em alguns momentos, pela tribuna e documentalmente aos governos, as alternativas para solucionar isto, com recursos federais, através da Lei de Engenharia, Arquitetura e Urbanismo Pública Ampliada, implementada no município de Blumenau. E isto não aconteceu e não vem acontecendo. Eu fui, há tempos atrás, a uma reunião no Morro da Garuva, e chegou lá o Ricardo Altoff, ou Marcelo Altoff, bateu no peito e disse para a comunidade: confie em mim, me dê um voto de credibilidade que eu vou resolver os problemas de vocês, com a equipe aqui. Sabe o que aconteceu depois daquilo, vereador Beto Tribes? Nada. Hoje o secretário Altoff, né, precisa dar resposta para aquela comunidade, para o Pradelino, para a Marlene. Inclusive o Jovino deu uma passadinha lá e foi criticado porque só passou e foi embora. Então, senhores, eu trago este assunto à tona novamente porque são questões que me incomodam muito. A não resolução de cerca de um terço da cidade de Blumenau, que vive quase que invisível na cidade de Blumenau, e que eles se utilizam, vereadora Evelyn, vereador Adriano, da justificativa de que não atendem as ruas de placa amarela porque são ruas de placa amarela. Mentira! Tem rua de placa amarela pavimentada com asfalto, calçada com lajota, que recebe manutenção, e outras que eles não dão manutenção no município de Blumenau. Todos merecem o tratamento isonômico. E aí se valem de uma orientação do atrapalhado, uma atrapalhada identificação e orientação do Ministério Público. Ouço com prazer o vereador Adriano Pereira. Com a palavra em aparte, vereador Adriano Pereira. Vereador Vanderlei, quero cumprimentá-lo pelo pronunciamento. Dizer que acompanho de fato aqui nesta casa vossa luta também em prol de todo esse povo esquecido à margem das nossas periferias, dos nossos morros, dos nossos diversos bairros da cidade, numa cidade dividida em diferentes formas, né? Infelizmente, hoje são moradores de ruas iluminadas, são um povo, outro povo é o da rua da placa verde, outro povo é o da rua da placa amarela, outro povo é o da rua sem placa, outro povo é o do morro, outro povo, enfim, que é lembrado, infelizmente, e nessa época começa de forma mais incisiva a ser relembrado, né, começam aí a percorrer esses locais, prometendo regularização, como foi prometido, gestão passada prometeu, a outra prometeu também, Napoleão e Jovino prometeram, vamos regularizar as ruas, placa amarela nenhuma foi regularizada, loteamentos continuam interditados, como é o caso da Emil Vemut, da Figueira, tantos outros, nada se avançou, e o povo continua à mercê dos serviços públicos, da cidadania, da dignidade, pagando seus impostos, trabalhando, fazendo essa cidade andar, mas esquecido pelo poder público, esquecido pelos nossos governantes e lembrados, infelizmente, são lembrados de forma igualitária, todos esses, na hora que precisa do votinho, caindo lá na urna. E isso é lamentável, isso é muito triste, isso nos entristece por não residir também uma das comunidades que tem muitas placas amarelas, por residir em uma comunidade também que tem esses loteamentos denominados de áreas ex, que de fato colocaram como áreas ex e nada mais fizeram. Então, realmente, cobrar que o poder público faça o dever de casa, faça algo por esse povo e que, infelizmente, ou que não busque, né, os pré-candidatos aí ou aos próximos governos aí passar por esses locais novamente, enganando esse povo novamente. Obrigado. Doutor Marcos, poderia me conceder um tempo para concluir? Lhe concedo mais um minuto e meio. Bem, senhores, senhoras, dito isto, acrescendo a fala do vereador Adriano Pereira, eu quero, nesta conclusão, dizer, lembrar a nós, primeiro aquilo que diz o Adriano, eu espero que quem for candidato, Adriano, diferente, vai uma crítica aqui ao candidato Napoleão, porque alguém enganou o Napoleão, disse que o número de ruas de placa amarela era 1 e não era. Tá? Inclusive a população foi, o Napoleão foi enganado. Eram 546 ruas de placa amarela. Uma comunidade regularizou e agora 3 ou 4 foram regularizadas. E concluo, para chamar a atenção, vereador Marcos da Rosa, porque nós sabemos
que hoje a população que não tem escritura pública não consegue ligações de água, ligação de energia, transferências e dos direitos mais elementares. E nestas áreas, a grande maioria, vereador Robinho, a grande maioria está vivendo lá há 50, 40, 30 anos na proteção de um contrato de compra e venda. E há necessidade de o município se utilizar do papel passado, se utilizar dos instrumentos do Estatuto da Cidade, da nova legislação que regulamentou e melhorou a Lei 6.015 de 73, a nossa conhecida Lei do Registro Público. Há necessidade de o município se assenhorar dessas informações, buscar as alternativas e resolver esse problema das áreas irregulares. E a área irregular de moradia, área irregular de comércio, área irregular de serviço, área irregular, inclusive, de indústrias, que estão instalados dentro dessas áreas hoje quase que invisíveis do município de Blumenau. Precisa o município e o gestor ser inteligente, porque com esta medida e com esta tomada de posição e esses encaminhamentos, inclusive, vai melhorar a arrecadação para o município de Blumenau e vai dar maior tranquilidade e vai dar cidadania na integralidade para estes e estas que vivem nessas áreas. É natural que, eventualmente, uma outra moradia, um outro serviço, um outro comércio poderá estar em área devidamente inadequada, mas terá que apresentar uma alternativa para esses e para essas. Então, minha fala hoje era nesse sentido, para chamar a atenção da cidade quase invisível que existe no município de Blumenau. Era isso. Obrigado, senhores.